A massa acrílica da Eucatex proporciona um acabamento liso e sofisticado. A massa acrílica da Eucatex é indicada para nivelar as imperfeições. É de fácil aplicação, secagem rápida, resistente ao intempéries e conta com excelente poder de enchimento. Ideal para o uso externo, em reboco, massa fina, fibrocimento, concreto, blocos de concreto, paredes pintadas com látex PVA ou acrílico. Ela não necessita de diluição, pois já vem pronto para uso. Sua aplicação pode ser feita com espátula de aço e desempenadeira. O seu rendimento é de até 60 metros por demão, dependendo da superfície. Massa acrílica Eucatex proporciona o melhor acabamento da sua construção.